all that time you didn't have to go pay for it. Thank you.
Welcome to Fantasmic. Brought to you by Popsy Bread. Popcorn so light and airy it tastes like magic. Fantasmic will begin in just a few minutes. During your performance, the lights in the theater will be dim. For everyone's safety, we ask that you remain in your seats until the lighting level returns to normal. This theater is a smoke-free environment. Smoking is permitted only in the courtyard at the rear of the theater. And for the safety of our performers, the use of laser pointers during the show is strictly prohibited. Thank you, and enjoy the show. Señoras y señores, durante la presentación, la intensidad de la luz en el teatro disminuirá. Para su seguridad, le rogamos permanecer sentado hasta que la luz retorne a su normalidad. But it's supposed to be like a... Se prohíbe fumar en el teatro. Fumar se permite únicamente en el jardín, en la parte posterior del teatro. Y para seguridad de nuestros artistas, la utilización de apuntadores y lásers durante el espectáculo es estrictamente prohibida. Gracias y disfruten el espectáculo. Senhoras e senhores, durante a apresentação, as luzes do teatro serão diminuídas. Para a segurança de todos, pedimos que permaneçam sentados até que o nível de iluminação volte ao normal. Não é permitido fumar neste teatro, só é permitido fumar na praça atrás do teatro. Para a segurança de nossos atores, o uso de piranesa é extremamente proibido. Obrigado e aproveitem o show.